Aí. Aí, vai pisar no rabo, vai levar uma lapada. Tirei visto. Ia levar uma lapada de graça. O rabo dele é o perigo. É, a única coisa que é perigosa é o rabo. Pode pegar? Pode, pode. Dá pra passar a mão dela. Tá, rapaz. Ela dá. Pela cadeia, rabo não.